Salve, salve galera, aqui quem fala é o Coruja. E eu tô aqui hoje com aquela nossa série delicinha de reagindo a curtas de animação feita por fãs. Lembrando que a grande maioria que aparece aqui é de Overwatch, mas você pode sugerir e enviar os links aqui nos comentários de outras animações de outros jogos, como Fortnite, por exemplo, que eu tenho jogado bastante, ou algum outro jogo aí que esteja no fazendo sucesso, né, no momento. Então é só colocar aqui embaixo, deixa o seu like, se inscreve no canal pra dar aquela força. Comenta aqui o que você acha das animações, o que você acha da série, troca uma ideia comigo, beleza? E a galerinha que comenta aqui embaixo, ah, Coruja, às vezes não dá pra ler a legenda aqui aonde você põe o Bastion e a Tracer, atrapalha um pouco. Então, guys, o YouTube tem um sistema que eu preciso descaracterizar um pouco o vídeo que eu tô assistindo, senão pode dar problema pra mim, tá? Então eu peço que vocês entendam, e se você quiser ver o vídeo em full, links na descrição, como vocês já bem sabem, eu deixo tudo aqui na descrição pra você poder ir lá curtir o trabalho dessas pessoas lindas que fazem essas animações absurdas. Comentem também no vídeo delas, deixem like, se inscrevam no canal delas pra dar uma força. A Dopachu aí, que a gente traz vários, o cara é incrível. Temos também aqui a Jungle, que é a Dilongo. Dilongo, acho que é isso o nome, né, do canal. E também tá aqui na descrição todos os links de tudo que a gente coloca aqui, beleza? Então vamos à primeira aqui, da Cheetah, Overstunned. É mais ou menos esse nome que tá aqui, eu não tenho ideia do que seja, mas deve ter alguma coisa ligada à stun. Então vamos lá, play, e vamos acompanhar, já temos um Rain aqui na tela, hein, partiu. My ultimate is ready, join me. Join me. Eita, frila. Show them what we can do. To victory. Honor, glory. Muito bom essa fala. Hey, hey. Cara, se irritar. Hey, hey. Verdade, velho, isso tá acontecendo muito. My dragon. My dragon. Ah, essa não tem como pegar no alto. Nani? Nani? Stop! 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 Just stop! Só para, cara! This is my musiquinha! Oh, musiquinha! Like I'm falling apart. Hey. Ah, velho! Cara, esse stun da Brigitte realmente, ainda bem. Eles aumentaram um pouquinho o tempo de recarga, mas é muito chato. Really? O McCree tem um stun. Stay down. I feel defeated. Eu me sinto derrotado. I'm very hurt. I need healing. I need a healing. Need healing. Did someone call a doctor? Angela. Angela. Vai dar stun nela também. Sorry, Genji. This is my life. O que aconteceu ali, cara? I need to stop them. Esse Mecro chorando. This is my chance. Tô subindo a parede, cara. A aranha. Much better. Much better. Are you afraid to face me? I am victorious this time. Stun, né? Agora faz todo sentido. Cara, é muito stun mesmo no jogo. Guys, lembrando que essa animaçãozinha é do Cheetah. Eu vou deixar o link na descrição, como a gente sempre faz, bonitinho, no script, beleza? Clica aqui, deixa um like, se inscreve lá no canal do cara, deixa um comentário também no vídeo dele, que tá aqui na descrição o link. Cara, isso aqui é um retrato da nossa realidade atual. Brigitte
Cara, eu tô treinando de Rain, a Brigitte tá parando o charge, parando o abalo terrestre. Ai, que ódio, velho, que dá nesse stun dela. Eu não sei se vocês estão passando a mesma coisa, mas é assustador e chato a quantidade de stun que tem no jogo de shield também, tá? Então vamos para o próximo, que nada mais é do que um Dragons, só que Dragons, não sei como que a gente poderia misturar isso, Dragcats ou Cat Zones, sei lá, mas olha só, a ideia, pelo que parece, pelo título, é a curta Dragons do Genji e do Hanzo, só que em forma de gatinhos. Vamos ver o que temos aí, e essa aqui é da Jilongu, imagina, Jilongu, deve ser isso. Então vamos lá, lembrando que a legenda é automática do YouTube, não é lá aquelas coisas, por isso que nem faz diferença eu deixar aí pra vocês, porque é bem meh mesmo. Então vamos lá. Play! A musiquinha é uma delícia, né? Bora lá. Jilongu. Ah, é em parceria com Catswatch, né? Sei que de dois grandes irmãos. O dragão do Northwind e o dragão do Southwind. Together, they upheld balance and harmony in the heavens. Dois peixinhos. Duas carpas, né? Meu! Oh, meu Deus! The two brothers argued over who could better rule their land. Their quarrel turned to rage and their violent struggle darkened the skies. Until acho que ele não mexeu na história, né? A narração é mesmo. Os dois peixinhos, velho, brigando. Shattering the land. Read the bowl! É um cabo USB? Mentira. É um cabo USB comido, velho. Nossa, minha cachorra já comeu um monte, meu. O que era aquilo? Olha, é um cabo USB, velho. The dragon of the south wind had triumphed. But as time passed and he realized his solitude, the sweetness of victory turned to ash. Ah, comendo peixe, agora que eu entendi. Muito bom. One day, a stranger called up the dragon and asked, "Oh, Dragon Lord, why are you so distraught?" The dragon told him, "Seeking power, I killed my brother. But without him, essa história é incrível, muito boa mesmo. Ela é meio clichê, mas é muito boa, sabe? You have inflicted wounds upon yourself. But now, you must heal. Walk the earth on two feet as I do. Find value in humility. Then you will find peace." Oh, meu Deus. Tá comendo. Com o peixe na boca. Muito bom. Meu. Olha. Cara, esses cabos USB ficaram fantásticos. Ah, muito bom. Ficou muito boa a animação. Parece o Xiao Xiao, né? Hanzo, you are so strong. Yukawagataki wo kurao! You are already dead. Hanzo. Come on. I was victorious, brother. Stop hoping for a different outcome. Genji, I... The dragon knelt upon the ground. For the first time, he was able to clearly see the world around him. And he became human. The stranger revealed himself as his fallen brother. Reunited, the two set out to rebuild what they had once destroyed. So this is what has become of you. I am beyond redemption. Caraca, muito bom, velho! Muito, muito bom. Não esquece, por favor, cara. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês verem essa animação aqui feita pela Jilongu, deve ser esse, e pela Catswatch, tá? Deixa o seu like aqui no canal também, mas vai lá dar uma prestigiada no trabalho dos caras, né? Isso aqui ficou lindo, cara. A história
É, sem dúvida, pelo menos pra mim, uma das mais incríveis que o Overwatch já contou, uma das curtas mais iradas que a Overwatch já fez, que a Blizzard já fez, na verdade. Então, se você não conhece, dá uma procurada no canal do Overwatch, mas eu imagino que você conheça, porque não tem como não conhecer a curta de animação Dragons, tá? Então, por favor, deixa o seu like, se inscreve no canal. Lembre-se, coloque aqui nos comentários o que você achou, mas coloque também um link de uma sugestão separado. Comenta, e aí você responde o seu comentário com um link pra você não perder o seu comentário, beleza? Dá essa força pro Iruja, e até o próximo vídeo, meu querido!